Fala galera, sejam bem-vindos a mais uma aula aqui no canal Biologia Legal. E nessa aula de hoje a gente vai estar tratando aí sobre a matéria e a energia. Então vamos falar um pouquinho sobre o assunto. Nós vamos ver o que é matéria, de que a matéria é feita, quais as propriedades da matéria, os estados físicos da matéria e um pouco sobre a energia e suas transformações na natureza. A matéria é tudo aquilo que tem massa e ocupa um lugar no espaço. Então, essa é a definição de matéria. Tudo aquilo que tem massa e ocupa um lugar no espaço. Exemplo de matéria: a água, a rocha, a madeira são exemplos de matéria. Corpo. Corpo vai ser aí uma porção limitada da matéria. Essa é a definição de corpo. É uma porção limitada da matéria. Como exemplo, uma pedra, que é uma porção de rocha, uma porção limitada de uma rocha, uma tora de madeira, uma gota de água, são exemplos de corpo. Objeto já vai ser aí uma porção limitada da matéria, porém preparada para ser útil no nosso dia a dia, ser útil ao homem. Então, uma porção da matéria que foi manipulada, que foi preparada para ter uma utilidade no nosso dia a dia. Por exemplo, a cadeira, a garrafa, a mesa, o talher, uma corrente de ouro, um óculos, uma roupa, né? Tudo isso são exemplos aí de objetos, são porções limitadas da matéria preparada para ser útil para ser útil ao homem, a ser usada pelo homem no nosso dia a dia. Exemplo de matéria: madeira, ouro, granito. Exemplo de corpo: a tábua da madeira, uma barra de ouro, um pedaço de granito. Exemplos de objeto: mesa de madeira, um anel de ouro, uma estátua de granito. Do que a matéria é feita? A matéria vai ser feita aí de substância. As substâncias já vão ser feitas aí por moléculas e as moléculas vão ser feitas formadas por átomos. Então, no caso, eu usei como exemplo de substância a água. A água vai ser formada por moléculas, a molécula H2O. E essa molécula vai ser formada aí por dois átomos de hidrogênio e um átomo de oxigênio que vão estar se juntando para formar a molécula da água. Vamos falar um pouquinho das propriedades da matéria. Vamos falar sobre as propriedades gerais da matéria. Propriedades gerais da matéria são as características aí que toda a matéria apresenta independente do seu estado físico. Seja ele sólido, líquido ou gasoso, não importa. Extensão. O que que vem a ser extensão da matéria? Extensão é o espaço ocupado pela matéria, é o seu volume. Isso é extensão. É comum ouvirmos as frases aí, como por exemplo, 85 quilos, né? Estou acima do peso, né? Sobre a questão aí do índice de massa corporal, né? Estou acima do peso, né? Teria que ter aí um peso ideal. Que vem a ser o peso ideal, né? Para sua altura aí. Popularmente, nós estamos associando aí a medida, né? Observada ao subirmos aí em uma balança. A palavra peso, essa argumentação utilizada aí por grande parte das pessoas no dia a dia, né? É equivocada. A medida obtida ao subirmos em uma balança, deve ser chamada de massa e não peso, né? Então não é, na verdade, peso. Então, quando a gente sobe numa balança, né, a gente vê o ponteiro se movimentando, a gente está medindo a massa. O que que é a massa? Estamos vendo a quantidade de matéria do corpo, tá? Então, o correto é eu ver a minha massa e não ver o meu peso. Peso é uma força invisível, tá? Que atrai os corpos para a superfície da Terra. Dessa forma, o nosso peso varia de acordo aí com o valor da gravidade, diferente em outros planetas e satélites naturais do sistema solar. Massa é a quantidade de matéria presente no corpo. Dizemos que a massa de uma pessoa é a mesma em qualquer lugar. Massa é a quantidade de matéria presente no corpo. Dizemos que a massa de uma pessoa é a mesma em qualquer lugar do universo, seja na Terra, seja na Lua, seja em Júpiter, em Saturno, certo? A massa não vai alterar. Agora, o peso da pessoa já vai alterar, porque o peso vai depender da atração gravitacional.
Então, por exemplo, vamos imaginar aí que uma pessoa tenha massa de 60 quilos. De acordo com essa medida, podemos dizer que ela possui peso igual a aproximadamente 588 newtons. Vamos entender o valor desse peso. Quando nos referimos ao peso, dizendo que seu valor depende da gravidade, então estamos colocando em prática, aí no caso, a segunda lei de Newton, demonstrada aí pela fórmula matemática P é igual a massa vezes a gravidade. Nessa expressão, nós vamos ter aí o P, que é o peso, o M, que é a massa, e o G, que é a aceleração da gravidade. Então, peso é a força gravitacional com que um astro, né, com que um corpo celeste, com que um objeto atrai um outro corpo. E o peso vai ser medido em newtons. A fórmula para calcular o peso é P igual a M vezes E. Peso é igual a massa vezes G, que é a aceleração da gravidade. Então, vamos fazer um cálculo aqui do nosso peso. Na Terra, né, a gente vai fazer um cálculo. Uma pessoa aqui vai ter aqui na Terra, se ela tem aí uma massa de 57 quilos e a força da gravidade aqui na Terra é 9,8, multiplicando nós vamos chegar a 558,6 newtons. Já na Lua, essa mesma pessoa, né, fazendo o cálculo, pegando o peso, pegando a massa dela, que é 57 quilos, vezes a aceleração da gravidade da Lua, que é 1,67, nós vamos chegar ao peso, que é 95,19 newtons. Já em Júpiter, essa mesma pessoa vai ter aí um peso de 1.305,3 newtons. Em Plutão, essa pessoa vai ter 28,5 newtons. E no Sol, o peso dessa pessoa seria de aproximadamente 15.618 newtons. Então, a mesma pessoa vai ter pesos diferentes aí, dependendo do astro que ele tiver. Graças, essa modificação vai acontecer, porque a força da gravidade desses astros, né, vai ser multiplicada aí a massa dela e vai chegar ao peso que vai ser dado em newtons. Então, quando você olha na balança, a gente está vendo, na verdade, a nossa massa. Vamos continuar, né, falando das propriedades. Vamos falar da inércia, um pouquinho da inércia. Inércia é a propriedade aí que tem os corpos de manter o seu estado de movimento ou de repouso inalterados, a menos aí que uma outra força interfira e modifique esse estado. Então, segundo a inércia, um corpo que está parado tende a continuar parado. Um corpo que está em movimento tende a continuar em movimento. Vendo isso, quando um automóvel, por exemplo, freia, né, a gente está em movimento, o carro é freado, o que acontece com o corpo das pessoas? São lançados para frente. O que aconteceu? O carro parou. Mas a tendência do corpo, do nosso corpo, é de continuar em movimento. O mesmo acontece quando um automóvel arranca ou uma moto arranca. A pessoa pode ser lançada para trás, porque a tendência do nosso corpo, que está em estado de repouso, é continuar em repouso. Como teve a movimentação para frente, parece que o nosso corpo é lançado para trás, mas isso graças à propriedade da inércia. Vamos falar um pouquinho de impenetrabilidade. Impenetrabilidade é a propriedade segundo a qual dois corpos não ocupam o mesmo lugar, né, no espaço aí ao mesmo tempo. Então, jamais nós vamos ter dois corpos ocupando o mesmo local no espaço. Isso é a propriedade da impenetrabilidade. Indestrutibilidade. Segundo essa propriedade, né, a matéria não pode ser destruída. A matéria vai ser, sim, apenas transformada. Então, na natureza, nada se cria, nada se perde, né? Tudo se transforma. Por exemplo, quando um animal morre, uma árvore morre, um fruto apodrece, um ser humano morre, o que vai acontecer? Ele não vai ser destruído, ele vai ser, a matéria do corpo desses objetos vão ser transformados na natureza. Nada vai ser criado, nada vai ser perdido, nada vai ser destruído, apenas vai ser transformado. Divisibilidade. A divisibilidade é a propriedade que possui a matéria aí, né, de ser fragmentada, de ser dividida em porção cada vez menores, até atingir a molécula
sem perder as suas características. Então, isso é divisibilidade. Compressibilidade é a propriedade da matéria que apresenta, né, de poder ter seu volume reduzido. Algumas matérias podem ter o seu volume reduzido ou ampliado, como o ar, por exemplo, né, no exemplo da seringa, que pode ser comprimido ou não, né? Isso é a compressibilidade. A água já não acontece essa compressibilidade, né? Ela não vai estar sendo comprimida aí, alterando muito aí, no caso, o seu volume. Elasticidade. A elasticidade é a capacidade de um material ser esticado pela ação de forças externas sem que suas estruturas sejam rompidas. O material vai voltar à sua forma original, né, quando a força deixar de agir sobre o objeto. Isso acontece, por exemplo, com uma mola, com os elásticos, né, que acabam se distendendo. Essa propriedade é chamada de elasticidade. Vamos falar um pouquinho agora das propriedades específicas da matéria. Propriedades químicas. As propriedades químicas determinam o tipo de fenômeno químico, né, ou transformação que cada material específico é capaz de sofrer. Aqui eu tenho um exemplo, né, o ferro, que reage aí com o oxigênio na presença da umidade do ar, formando a ferrugem ou o óxido de ferro. O leite transformado em queijo pela ação de micro-organismos, lactobacilos, né, bulgários, e streptococcus termofilos. Impenetrabilidade é a propriedade segundo a qual os dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço ao mesmo tempo. E as propriedades funcionais. Propriedades funcionais são as características de grupos de substâncias, funções como ácidos, bases, sais e óxidos, né? A acidez encontrada no vinagre, limão e refrigerante, por exemplo, a salinidade do sal de cozinha, né, no dinamite, nos fermentos, e a basicidade encontrada no leite de magnésia e produtos de limpeza. Propriedades organolépticas, né? Essas propriedades podem ser verificadas pelos sentidos, como o odor, o paladar, o tato e a audição. O odor, né, é característico aí, agradável ou desagradável. O sabor doce, salgado, azedo, amargo e adstringente aí, distinguido pelo paladar. O tato, material em pó, grão, em blocos, superfície lisa, rugosa ou áspera. E a audição, o som que acompanha um determinado fenômeno físico e químico dos materiais. Indestrutibilidade. A matéria não pode ser destruída, mas sim transformada. Na natureza, nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Vamos falar, fazer um resumo aqui das propriedades gerais e das propriedades específicas. As propriedades gerais são massa, extensão, impenetrabilidade, divisibilidade, compressibilidade, elasticidade, inércia e indestrutibilidade. Já as propriedades específicas são as propriedades organolépticas, que entram no caso o odor, o sabor, a cor e o brilho, as propriedades funcionais, que a substância vai ser ácida, básica, um sal ou um óxido, as propriedades químicas e as propriedades físicas, que seria o ponto de fusão, ponto de ebulição, a densidade e a dureza dos materiais. Vamos falar um pouquinho aí da transformação da matéria no dia a dia, né? Transformações endotérmicas e vou ter as transformações exotérmicas. Aqui eu vou ter, no caso, trabalhando com a água, né? A condensação, quando a água está no estado gasoso, se condensa formando gotículas de líquido. Isso chama-se condensação. A solidificação, quando eu coloco a água no congelador, essa água congela, passa do estado líquido para o estado sólido. Quando eu tiro do congelador a água, essa água começa a ser aquecida, né? E ela é fundida, passando então do estado sólido para o estado líquido. E a vaporização, quando eu aqueço essa água passa do estado líquido para o estado de vapor, processo de transformação chamada de vaporização. Eu vou ter a sublimação,
quando algo que está no estado sólido passa diretamente para o estado gasoso, ou vice-versa, quando está no estado gasoso e passa diretamente aí para o estado sólido. Energia, o que que vem ser energia? Energia nada mais é que a capacidade aí de realizar trabalho e tudo que pode modificar a matéria. E tudo aí que pode provocar ou anular o movimento ou causar movimento e deformação aí na matéria e nos objetos. Vamos falar um pouquinho aí da transformação de energia. A energia ela se transforma no dia a dia. Por exemplo, aqui nesse caso, eu tenho aí a energia cinética, que vai ser o movimento das pás aí feito pelo vento. Esse movimento de energia cinética vai gerar uma energia mecânica, e essa energia mecânica vai ser transformada em energia elétrica. Um outro exemplo é o caso da pilha, né, que tem energia química, que essa energia química vai ser convertida em energia elétrica, e no caso desse cachorrinho, que é um brinquedo, ele vai se movimentar, né, no caso aí, transformando a energia elétrica em energia mecânica, também transformação de energia. E a energia potencial, que é aquela energia armazenada nas grandes represas aí de hidrelétricas, né, aquela água armazenada chamada de energia potencial. Essa energia potencial é deslocada na turbina, sendo transferida em energia mecânica, e essa energia mecânica, ao girar aí a turbina, produz a energia elétrica, que ao chegar à nossa casa pode girar um ventilador, transformando em energia de movimento, ligar uma luz, energia luminosa, energia térmica, né, continuando as transformações de energia. Essa foi a nossa aula sobre propriedades gerais da matéria, né, matéria e energia. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, um forte abraço e até a nossa próxima videoaula.